Olá, meus queridos colegas internautas, amigos aqui da internet. Olá, meus amores. Beleza? É eu, César Felizbino, aqui diretamente aqui da cidade de Curitiba, do estado do Paraná, aqui de um dos estúdios aqui da vegaprodutora.com.br. É eu e mais um monte de ideias bacanas, ideias que ando pensando em startar nesse começo de ano de 2024. Ando bem empolgado realmente com alguns testes que andei fazendo em 2023, principalmente nesse trato aí com curtas metragens e médias metragens. Eu realmente fiquei bem feliz com o resultado e estou preparando aqui um circo, parece uma tenda, né? Mas é tudo um improviso ainda, pessoal. Estou organizando aqui o estúdio ainda, montando, melhorando, adaptando para que fique mais ao contento, né? E é isso aí, pessoal. Eu estou realmente empolgado. Estou com aquela câmera, essa câmera aqui que eu uso para fazer as imagens para os filminhos, né? Essa câmera que está aqui, ó. Essa aqui é uma 6D Mark II. É uma câmera full frame, uma câmera boa. E ela está aí para fazer esses filmes, né? E tem... Deixa eu sentar aqui, é melhor. Tô meio perdido aqui, pessoal. Tô meio largado aí. Ok. Tá muita bagunça aqui, né? Devia ter arrumado antes de gravar, mas fazer o quê? Agora já foi. Bom, pessoal, é isso aí. Trocando uma ideia rápida aqui, uma de passagem, estou realmente satisfeito com os quatro filminhos que a gente fez aqui pela Vega Produtora. Eu estou feliz com o elenco que participou com a gente e foi um resultado bem interessante. Eu realmente fiquei bem feliz. E como eu sou amador nesse trato, a se tratar de filmes, né? Eu sou amador ainda. Eu estou convidando realmente os amigos aqui de Curitiba, atores amadores, né? Atores e atrizes amadores, amadores como eu, né? Para que a gente comece, para que comecemos juntos, né? Nessa empreitada agora de produção de filmes. Eu estou agora produzindo o quinto filme. O nome do filme é O Som Que Veio das Marquises. É uma história interessante e ao mesmo tempo truncada, né? O cruzamento dos personagens vai ser algo realmente interessante. Trata-se aí de uma história de uma pessoa que perde a família no incêndio. O filme começa no incêndio, ela saindo do meio da fumaça e ela consegue ir para fora, ela está meio atordoada, meio perdida, porque ela acordou com a fumaça, ela estava dormindo, acordou com a fumaça e já saiu lá para fora e tal. Quando ela viu, já estava tudo tomado pelo incêndio. E, enfim, quando ela olha para o chão, alguma coisinha, ela vê um porta-retrato que ela se liga que os pais estavam lá e o lugar que estavam os pais já tinha queimado tudo. E ela perde a família, os pais. E sendo filha única, ela perdeu a família, perdeu a casa. Então ela perde tudo e vai para as ruas e começa a morar nas ruas com mandarilha embaixo das marquises. Ali é essa passada vai ser uma passada praticamente rápida nesse começo do filme, só para mostrar de onde ela veio, de onde que a personagem principal veio, né? De onde que ela saiu. E depois ela vai procurar uma igreja em Curitiba, vai se ajoelhar, vai entregar os pontos, vai pedir ajuda a Deus e de repente a vida muda e ela começa a mostrar uma outra parte, um outro ser que trabalha, que está na correria, que está em atividade. Aquele incêndio foi uma história do passado e ela está numa outra vibe e trabalhando aí com uma pianista famosa da cidade de Curitiba. E então ela é assessora dessa pianista, secretária, assessora e tal. É quando que começam a acontecer coisas pelas marquises, porque ela transita pelas marquises ali por uma das ruas principais aqui de Curitiba, e é o trajeto do trabalho dela, da parte hotel dela que ela mora, é caminho até o trabalho, até o escritório da pianista.
ela sempre passa ali por uma avenida principal daqui de Curitiba. E quando ela é abordada algumas vezes pela insistência aí de um morador de rua também, pedindo para que ela preste atenção numa voz diferente que aconteceu que apareceu pelas marquises, e o filme começa a se desenrolar aí. Tem um momento que ela vai ter um som, tem um som nesse filme que ela vai lembrar uma música que ela começa, o filme vai começar a apresentar um outro momento. Vai começar a revelar outras questões que no começo não mostra, que, por exemplo, que o pai dela também era um músico frustrado, compositor, que, porém, começou a chamar atenção com as últimas composições e teve até umas propostas e tal. E, de repente, passando por um momento, escutando uma cantoria, ela lembra de uma das músicas do pai e, através de alguns sonhos que ela também começa a ter, uns sonhos diferentes, com um personagem que começa a falar coisas no sonho para ela, que ela começa a cair a ficha dela, que, de repente, o incêndio não foi acidental. Talvez criminoso. Então, o filme é nessa vibe aí. Então, tem uma outra trama que vai ter um outro cruzamento nesse filme também, de personagens, que vai ser bem interessante também. E a nossa artista principal, protagonista do filme, vivido pela atriz Tatianise Bonfim, ela vai nos levar realmente a uma viagem interessante pelos acordes musicais, pelas músicas. Eu não vou falar mais do filme, não gosto de ficar dando esses spoilers aí. Eu não gosto nem às vezes que os atores e atrizes conheçam ao todo, né, o roteiro. Eu gosto que seja sempre uma surpresa. Mas já dei uma adiantada boa. E é isso, pessoal. É nessa vibe aqui. E mudando de assunto um pouquinho, porra, que chuva que tá, hein? Aqui em Guaratuba, tá vendo no jornal, alagou tudo, as ruas, matinhos. Aqui em Curitiba tá chovendo aqui, começou a chover de tarde e tá até agora chovendo sem parar. É uma chuva meio torrencial, sabe? Uma chuva que não para. Que estranho, como tá diferente as coisas. Fazer um filme da chuva. Então, pessoal, eu sempre trabalhei com produção de mídia para as redes sociais, mídias empresariais. Aqui em Curitiba, aqui, a gente tem dois estúdios aqui, e um deles é um estúdio podcast, que a gente grava uns podcasts empresariais e tal, né? E esse estúdio aqui, ele foi todo pintado de preto por causa desse filme aí, O Som Que Vem Nas Marquises, que trata-se de uma casa que está preta. A nossa atriz, ela passa a ter um trauma, ela começa a querer viver tudo no preto, meio que no preto, por causa do trauma dela, que tudo na vida dela virou cinzas e carvão, né? Então é uma história interessante. Mas, enfim, nessa nova empreitada, e como que eu venho dirigindo, né? Se eu nunca trabalhei com cinema, né? Nem tinha muito conhecimento de cinema, apesar de gostar muito de filmes, sempre fui assistir muitos filmes, e sempre estou assistindo filmes, né? Sempre. Então, entrei nessa parada mesmo, acabei gostando. E os meus filmes, eles são filmes simples, eles não têm nada de especial, até porque eu sou amador nessa praia. Mas realmente eu já estou começando a entender coisas novas, uma ideia melhor da coisa. E eu vou tentar agora explorar mais o que eu aprendi, as novidades com esse filme. Esse é o quinto filme que nós estamos trabalhando. Então acredito que pelo sexto, sétimo, oitavo filme, eu talvez venha a estar bem melhor, bem melhorado. É isso. Para despertar, para dramatizar, né, para conseguir fazer com que o ator incorpore melhor o personagem, e o uso desse som aqui, eu coloco algumas trilhas do filme e eu solto antes de começar as gravações para que o ator incorpore o personagem, sabe? Tá vendo? Assim facilita bastante para... Essa é uma das técnicas que eu uso para conseguir fazer com que o ator fique introspecto, né? Que ele incorpore o personagem.
Entendeu? Deixa eu dar um giro aqui, rapidinho. Então, pessoal, isso aqui tudo faz parte do cenário do filme. Alguns quadros talvez eu mude ainda. Esses dois quadrinhos talvez eu mude. Eu vou mexer algumas coisas aqui. Mas a ideia de toda essa estrutura que está aqui, essa estrutura que eu estou apresentando aqui nesse cenário, ela tem um porquê de estar aqui, essa estrutura, que no desenrolar das gravações vai começar... Vocês vão começar a entender quem vai começar a acompanhar aí as nossas gravações, os making-offs. Vai começar a entender o porquê dessa estrutura. É isso aí, ó. Tudo já está preparado aqui. Eu tenho um chroma aqui, não sei se a câmera vai virar para cá. Aqui tem um... Eu tenho um chroma aqui também que eu vou usar muito no filme. A gente vai trabalhar com bastante chroma. Eu estou seguindo algumas influências de alguns filmes que eu gosto. E é isso, pessoal. Deixa eu ver se vira a câmera aqui. Vira. Então... Legal, isso aí. Bacana, né? Eu espero que você, que de repente caiu nesse vídeo aqui, que você de repente venha participar com a gente, né, nos nossos projetos. Você é amador, é ator amador, atriz amadora? Chega mais, vem para perto de nós você também. Você é músico, toca violão legal, tem música própria, porque todo o filme vai ser baseado em músicas próprias. Eu fiz algumas músicas para o filme, tenho elas prontas, mas estou bem disposto a trabalhar alguma outra música que alguém, de repente, tenha trabalhado a composição. Eu estou tentando regular a câmera aqui, mas não deu certo. E é isso. Tá bom? Ó. É nós na tela, pessoal. É nós juntos e misturados, legal? Então é isso. É um vídeo rápido, de passagem, para falar um pouco aí das atualizações do estúdio novo. Né, para falar um pouco também, mandar um salve para os nossos queridos colegas internautas das redes sociais do Facebook. Eu tenho alguns amigos que estão sempre me acompanhando aí, dando aquela força especial. Principalmente aqui o Hermano Grisbach. Hermano Grisbach, ali o filho da dona Sônia Grisbach. É um grande brother que sempre está curtindo nossos trabalhos. Aí, Hermano, um abração para ti, beleza? Vamos nessa leva aí. Tatianisa Bonfim, a nossa atriz protagonista do filme, aí, atriz principal. Tem a Cláudia também, a Minnie Mouse, né? Talvez ela venha fazer parte também desse filme no momento do filme. O filme ainda, eu estou com um grupo, que eu estou com 22 candidatos a participar, que querem participar do filme. Eu já fiz uma reuniãozinha com cinco aqui já, mas nada definido. Tudo é um começo ainda, eu preciso ainda gravar algumas cenas novas e assim realmente o filme vai fluindo e ele começa a acontecer e aí que eu vou correndo atrás dos artistas, atrizes e tal, né? Nessa vibe. Deixa eu baixar o fone aqui. Deixa eu... Ah, Paladino, hein? Isso aí, bad boy. Olha lá o Paladinas. Paladinas, hein? Top 10, hein? Olha aí, cara. Legal isso, hein? Malemar. Bacana, né? Então, pessoal. É isso. Curitiba, a cidade dos artistas. Curitiba, em O Som Que Vem das Marquises. Curitiba, a cidade dos artistas. É nós, sempre pra frente, sempre fazendo acontecer. Bem de light, você tá aqui? É aqui que você tá, nessa lente aqui? É nessa lente que você tá? Ou é nessa outra lente do lado de cá? Aonde que nós estamos? Aonde que nós vamos? O que nós vamos fazer? Nós vamos conseguir realmente produzir filmes? Nós vamos conseguir realmente fazer um filme que convença você que estamos no caminho certo? Já saiu alguns filmes. Principalmente o Facetas do Ego, A Máscara de Iá. São filmes que o pessoal, pelo menos, disse que gostou bastante. E você? Será que a gente consegue mesmo brincar de fazer filme? Venha brincar com nós aqui na Vega Produtora. Vem brincar de fazer filmes com a gente. Somos todos amadores.
brincando de contar histórias. Eu curto essa pegada dramática para os meus filmes. Gosto disso, eu gosto dessa vibe dramática. Eu gosto de misturar aquilo que eu, do pouco conhecimento que eu tenho na questão, na filosofia esotérica. Eu gosto bastante de misturar a filosofia esotérica, inserir esta filosofia nos meus filmes. Eu sempre gostei dos filmes de Hitchcock. É claro, eu não tenho um nível para chegar no nível de Hitchcock, é claro. Antigamente o mundo fazia filme com uma câmera só, né? E não tinha nem som. Imagina, né, o poder desse pessoal antigamente. Hoje a gente tem tudo isso. Olha, eu tenho uma câmera que está me acompanhando aí. Onde eu vou, a câmera me acompanha, olha. Tá vendo? Então, será que a gente consegue contar histórias? Tem alguns diretores de Hollywood que fizeram filme com celular. Tá aí no YouTube, tem um. O nome dele é Tangerina. Digita aí Tangerina, produzido por um diretor de Hollywood. Você vai ver o filme aí. Foi produzido só com celular. Parece que foi feito com iPhone 5, alguma coisa assim. Será que eu consigo? Será que a gente vai conseguir? Hein? Você quer brincar com a gente? Venha! Manda inbox aí num contato que talvez tenha aqui nesse vídeo. Você vai encontrar um contato meu aí. Manda um alô lá. Vamos tentar. Você toca uma música, tem um som próprio, toca um violão legal. O que eu quero trabalhar muito nesse filme são vocais. Vocalizes, capela. Sabe aquele... Sabe? Você consegue? Tem a manha? Vem ajudar a gente. Vem fazer parte. Vem dar essa força bacana pra gente. Você pode ajudar a gente? Venha. Entra em contato. Chama eu. Chama nós. Vem pra Vega. Você também. É isso aí, pô. Deu lá, hein, tchau. Bacana, né? Bom, pessoal, é isso. Na verdade, é uma atualização bem rápida. Eu também estou aproveitando para testar o estúdio aqui, para testar as novas câmeras que andam sozinhas, para facilitar bastante aí as nossas produções, né? E então é por isso que eu estou conversando um pouquinho, andando para lá, andando para cá. Parece um varal de roupa isso aqui, né? Interessante. É isso aí, pô. E esse croma aqui, César? Legal isso, hein? Top 10. Eu vou cantar uma canção para me despedir de vocês, beleza? Nossa, mãe do céu. Vamos lá. Top 10, vamos nessa? Cadê? Perdeu? A câmera me perdeu aqui. Deixa eu marcar ela de volta aqui. Isso. Top 10, vamos lá? Eu não sou cantor, né? Eu só tô me alugando aqui, brincando, né? Vamos lá. Eu devia estar feliz pelo senhor ter me concedido o domingo para ir com a família no Jardim Zoológico dar pipoca aos macacos. Ah, que sujeito chato que sou eu, que não acha nada engraçado. Macaco, carro, jornal, tobogã, eu acho é tudo isso um saco. É você se olhar no espelho e se sentir um grandíssimo idiota, saber que é humano, ridículo, limitado, que só usa 10% de sua cabeça, animal. Animal. Ah, aqui, ó. Aqui está um troféuzinho aqui do filme Máscara de Inteligência Artificial. Deixa eu ver se a câmera abaixa aqui. Abaixa. Olha lá, ó. Está aí, ó. Troféuzinho. Não baixa mais? Não baixa? Baixa, baixa. Olha lá. Pegou as três máscaras. O filme começou com a preta, foi para a prateada e terminou com essa que ilumina aqui. Essa aqui é a máscara top do filme, né? O filme termina com essa máscara aqui. Então foi simbolicamente montado um troféuzinho, né? Aqui para ficar no estúdio para representar o filme A Máscara de Inteligência Artificial.
Interessante. Ó, não me seguiu mais. Sobe, filho. Esse aqui, ele tem um, ele não é tão... Subiu? Porra, velho. Travou. Pessoal. Travou a bosta aqui. É, ele sempre dá um probleminha, né? Ele sempre dá uma travadinha. Isso. Vamos lá de novo. Um, dois, três. Liga o Bluetooth. Conecta. É, não pode forçar, né? Forçou, ele dá pane, né? Ok. É isso aí, pessoal. Então é isso, meus amigos, meus amados. Eu desejo realmente uma semana bacana para todos. E se você tem alguma aptidão, está afim de participar de um projeto da gente, um filminho com a gente aqui, participar com a gente, né? De um filminho, entra em contato comigo. Chama eu aí, César Felizbino. Vamos trocar uma ideia, beleza? Pode dar boa, de repente, essa brincadeira aí, quem sabe, né? Vamos, somos todos amadores, eternos aprendizes. Beleza? Vamos tentar evoluir juntos? Vamos nessa? A brincadeira é o seguinte, eu sou o diretor e você é o ator. Eu sou o diretor e você é a atriz. Pode dar muito boa isso aí, pessoal. Top 10! Vamos lá, Adelaide. Tchau, meus amigos. Valeu. Valeu a prosa rápida, hein? Vamos lá. Chuta o pé da barraca. Top 10, Curitiba. É nós, eu e você, você e eu, nós todos juntos e misturados. Vem pra Vega. Você também. Beijos no seu coração. Tchau, Top 10. Já experimentou a profundidade do seu próprio submundo? Já sentiu suas pernas cederem diante de um impacto avassalador? No entanto, existem melodias capazes de envolver o espaço ao nosso redor. Quase como uma cura para a alma. Música que ilumina, música homeopática, uma trilha sonora que embala e energiza. Uma composição que cura e dá vida às poesias. Quando a narrativa sugere que vai revelar o som que vem das marquises, convido aqueles que se encontram perdidos nas brumas, aqueles que estão desfazendo amarras e começando de novo, a se juntarem a nós nesta trama musical que se desdobra a partir da poesia, no filme O Som Que Vem das Marquises. Em breve, uma experiência única aguarda por você. Sob a marquise, onde a noite se abraça, respira-se o ar dos boêmios, a esperança que não passa. Sob as marquises de Curitiba, calma se revela. Garbosos na penumbra, os sonhos tecem. Cantar baixinho o segredo que a cidade revela. Entre sombras e luzes a melodia ressoa. Nas noites tranquilas a paz ela entoa. Nos olhos dos que enfrentam as ameaças,
reflete-se a chama de sonhos que abraçam suas desgraças. Breaking all the laws. From the dirt roads to the bright city lights, where the rock and roll queens in the dead of the night. Leather jackets and tattoos, that's our dress code. We're the ones who run wild, watch the story unfold.